E aí pessoal, seja bem-vindo de novo nesse vídeo. Hoje planejei uma visita no bairro Liberdade para conhecer a cultura japonesa. Para quem não conhece, aqui nesse bairro tem um monte de loja japonesa, cultura japonesa, restaurante. Então, pesquisando aqui no aplicativo Airbnb, eu peguei um contato com a garota, o nome dela é Denise. Essa garota vai ser a minha guia nesse tour. Então, vamos lá, vou mostrar para vocês esse bairro maravilhoso. Vamos! Bom, como eu tive meia previsão, o tempo tá meio fechado, quase com chuva. Vamos torcer que hoje não vai chover. Estou esperando o Uber chegar. Daqui a pouco a gente vai ir na Praça Liberdade. Ei, pessoal, cheguei aqui. Essa é a Denise. Bem-vindos, bom dia. A Denise vai me acompanhar nesse tour, né? Denise, você que é Sim, esperta, conhece o conhece a bairro. Barra da Liberdade. Vamos conhecer o bairro. Agora ela vai me mostrar mais ou menos um pouco como é a questão aqui, as lojas, né? A cultura. Então, vamos lá, Denise, confio em você. Bora. Bom, a nossa cidade foi fundada aqui há 3 quarteirões daqui, bem próximo do Bairro da Liberdade. O Bairro da Liberdade faz parte do centro histórico. E a nossa cidade, como muitas cidades do Brasil, foram fundadas pelos jesuítas. E Jesus veio aqui, fundou uma escola e uma igreja aqui perto para catequizar os indígenas, ensinar eles arte, música, filosofia. E assim surgiu a cidade de São Paulo. A cidade de São Paulo, então, surgiu em torno dessa escola, dessa igreja. Por mais de 300 anos ficou concentrada numa região que a gente chama de Triângulo Histórico. No tempo, a cidade de São Paulo foi só uma pequena vila. Não tinha tanta importância, assim como Salvador, que foi a primeira capital do Brasil, assim como Rio de Janeiro, que foi a segunda capital. Então São Paulo era só, a gente fala que era uma passagem para os tropeiros. Tropeiros eram as pessoas que passavam por aqui, iam em direção ao litoral, em direção às outras cidades e iam abastecendo as vilas, né, os caminhos com comida, com gado. Então era uma passagem aqui. A cidade só começou a se desenvolver mesmo com o café. Então a gente começa a substituir a cana-de-açúcar pelo café no século XIX, e aí o café traz muita riqueza para São Paulo. O estado de São Paulo era o maior produtor de café do Brasil. Então o café, ele nunca foi plantado aqui na nossa cidade. O café foi sempre plantado no interior do estado de São Paulo. O café vinha por trem, né? Aqui no centro a gente tem a Estação da Luz. Então vinha no interior até a Luz, da Estação da Luz até o Porto de Santos, que é o maior porto do Brasil, né? E de Santos escoava para o mundo. Legal. Então, por conta disso que muitos bairros começaram a surgir, a cidade começou a crescer muito por conta do café, né? A gente fala que o café foi o nosso motor de desenvolvimento. Verdade. Muitos bairros surgiram assim como o Bairro da Liberdade. Então, inicialmente aqui era chamado de Largo da Pólvora. Pólvora porque tinha uma casa aqui que armazenava todas as armas, toda a pólvora da nossa cidade, começou a se chamar de Largo da Pólvora. Depois disso, no período colonial, quando a gente fala de período colonial, é de 1500 mais ou menos, né, no século XVI até a nossa independência do Brasil em 1822, período colonial. Nesse período, nós tínhamos aqui pena de morte por enforcamento. Opa! Então, onde você vê ali... Essa igreja aqui? Isso, aqui. Ah. Na ponta. Na ponta. Nós chamamos de Igreja das Almas. Exatamente ali, muitos escravizados, muitos criminosos eram enforcados. Opa! Exatamente, essa história eu nem sabia, né? Eram enforcados. Nós tínhamos penas de morte por enforcamento. Tínhamos o Pelourinho. O que é Pelourinho? Tinha um poste aqui próximo, onde os escravizados eram torturados também. Por que que vem o nome Liberdade? Justamente por conta dos escravizados. Porque eles conseguiram a liberdade deles em 1888, quando a gente tem a abolição da escravidão. Então, a pena de morte por enforcamento e a abolição da escravidão vem na mesma época, no final do século XIX. Daí que vem liberdade. Liberdade tem um significado muito forte, que é a liberdade dos escravizados. Liberdade de todas essas pessoas. Agora, a primeira parte que a gente vai visitar, onde vamos? Café. Vamos lá? O café. Você gosta de vamos. Café? Ah, eu, o italiano gosta de café. Vamos lá. A gente ama café, pessoal. Quando abre um café novo na cidade de São Paulo,
tem uma fila enorme. Sério? Sim, vamos passar por muitos cafés aqui. Vamos. Quem gosta de café tem que passar no 89, como eu vou mostrar para vocês. Tanto agora. Não, Anca, agora vamos lá. Deixa eu te explicar, esse café a gente chama de 89 Coffee Station, porque 89 é a temperatura ideal que os baristas consideram para fazer um bom café expresso. Expresso é bom também na Itália. 89 é com os italianos, café com os italianos mesmo, né? Então por isso que chama 89, daí que vem a inspiração do nome. Esse café ele foi aberto em 2017 por dois empresários, um de Taiwan e um do Japão. Aí juntos eles abriram em 2017, ele bomba, que ele faz muito sucesso. Final de semana, muita lotado. Gente vem aqui lotado. Sério? E aqui a gente consegue ver atrás do vidro a técnica deles, né? Eles usam esse equipamento, que é um coador japonês mesmo, dá pra ver o nome aqui, né? Ario, é um coador japonês. Então eles importam café, geralmente do interior do estado de São Paulo, interior de Minas Gerais, que são os melhores cafés do Brasil, né? E eles fazem o café com técnicas japonesas. Sério? Olha só, então, a gente tem uma mescla, né? Vamos tomar um café. Vamos lá. Aqui, ó. Ragazzi, basta premere il pulsante e si pulla pra cima. Legal. Então, explica o negócio do doce. Oi, pessoal. Bom, a gente tá dentro do 89 Coffee Station. A gente tem vários docinhos. Os japoneses sabem fazer docinho fofo, né? E a palavra fofo em japonês fala kawaii. Fofo em italiano seria dolce. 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 Ah, vou te ensinar em italiano. Vou aprender. A gente tem, por exemplo, tá vendo aqui o yuzu matcha? Tá vendo o yuzu matcha? O matcha, ele é tipo um chá verde no Japão. Então, muitos doces são feitos de matcha. Esse daqui é um chocolate branco coberto com matcha. E um dos carros-chefes desse lugar é o bolo de melão. O bolo de melão. A gente tem uns doces assim bem diferentes. É o melon shortcake. É um dos carros-chefes daqui. E a gente tem também pudim japonês. O pudim eles não usam leite condensado. Então, porque, bom, nós brasileiros, a gente ama doce, né? A gente ama leite condensado. A gente usa leite condensado, mas eles não. Então o gosto é mais leve. Geralmente quando a gente tem um concurso para eleger o melhor café do país, geralmente é São Paulo, interior, né, do estado de São Paulo e Minas Gerais. São os melhores cafés do Brasil. Bom, vamos Minas experimentar. Gerais, São Paulo. Oh, ragazzi, guardate qui. Praticamente vi spiego cos'è questo. È una comanda dove quando è pronto il caffè, in questo momento è pronto. Se tu sei seduto in qualche parte lì, trema e il caffè ti avvisa che è pronto, vieni qui ed è pronto. Luca via questi negozi, legal. Ma ragazzi, questa è l'uscita, metti la scheda che ho appena pagato, verde, e si esce, perfetto. Essa livraria Sol é uma das livrarias mais tradicionais e antigas do bairro. Ela foi aberta em 1949 por um imigrante japonês chamado Fujita. Essa livraria ela representa o momento que os japoneses viveram aqui durante a Segunda Guerra Mundial, né? Só relembrando um pouquinho da história, durante a Segunda Guerra Mundial, o Brasil se aliou a um grupo que lutou contra a Alemanha, a Itália e o Japão. A Itália não. Sim. E aí, nesse momento, né, da guerra, o Brasil rompe totalmente as relações diplomáticas com o Japão, né? Então, as escolas que ensinavam japonês, toda a circulação de revista, jornais, é totalmente proibido aqui no nosso país. Sério? Então, essa livraria representa esse recomeço da vida dos japoneses, né? Tiveram, então, a oportunidade de ter notícias dos familiares, porque não tinha internet, né? Não tinha nada naquela época. A única forma de você ter notícias dos seus familiares é através de jornais e revistas, né? Então, essa livraria traz isso, né? Esse momento da Segunda Guerra Mundial, que foi muito difícil para os japoneses, né? Eu sempre fui curioso para conhecer o teclado, como se fala? Ah, esse aqui é o mangá, né? O mangá. Sempre ao contrário, você começa a ler. Ah, então, ragazzi, per spiegare, praticamente nei libri giapponesi si comincia al contrario, da destra verso sinistra, sim, come potete vedere. No. Al contrario. Nossa, è una cultura mesmo da cultura giapponese, legal. Contrario.
ao redor da praça tem muita imigração japonesa no nosso país. Os japoneses chegaram aqui no nosso país em 1908. Primeira leva de imigrantes. Não faz tanto tempo assim, se a gente pensar, né? 2022, pouco. Faz tanto tempo. Geralmente, quando a gente tem essas celebrações, vem o príncipe do Japão, tem uma grande cerimônia, assim. Chega mesmo do Japão? Vem mesmo. Legal. Quando a gente tem esse tipo de celebração. Isaac, por exemplo, ele é um empresário, ele tá vivo ainda, ele é um empresário japonês, muito bem sucedido. Pra vocês terem uma ideia, ele desembolsou 200 mil reais do bolso dele pra, em 2018, ele reformar a parte do bairro. Parte do bairro? Parte do bairro, essa praça mesmo, né? E ele é tão poderoso que ele pediu pro prefeito de São Paulo mudar o nome da estação. Sério? Porque o nome da estação do metrô aqui era só Liberdade, e agora é Japão Liberdade. Japão Por conta Liberdade. Do Ikezaki. Ele que pediu ao prefeito. E foi feito. Ele é poderoso. É demais. Esse monumento representa o quê? Aqui a gente tem duas datas, né? Tem 21 de julho de 2018, que foi quando os japoneses chegaram no Brasil. Então, 110 anos foi em 2018, né? Ah, claro. Eles comemoraram 110. 10 anos. Legal. Denise, eu sou muito apaixonado por esse desenho, sabe? No Brasil é muito comum encontrar esse negócio aqui. O mural. O mural que fica nos prédios. Sim, nós temos muitos murais na cidade de São Paulo. Inclusive, a cidade de São Paulo é referência em grafite, em arte urbana no mundo, né? Esse grafite, a gente chama de mural, né? A gente tem o rosto de um samurai, olha que legal. Porque a cultura do japonês é mesmo samurai, né? Sim, faz parte da cultura. Faz parte da cultura. Né? Liz Walls é o grupo, o nome do grupo de artistas paulistanos, né? Que são de São Paulo, que pintaram esse mural. E eles tiveram o apoio de um artista bem famoso em São Paulo, que é o Cobra. Cobra? Vocês não viram falar? Pesquisem Cobra, porque hoje ele é considerado um dos maiores muralistas do mundo e ele é de São Paulo. Então, essa igreja, como estávamos falando? Sim, pessoal. Bom, nós estamos na Igreja das Almas. A gente chama de Igreja das Almas, mas o nome oficial dela é Santa Cruz das Almas dos Enforcados. Vamos entrar. Ela foi aberta para homenagear todas as pessoas que foram enforcadas aqui. Essa igreja, ela foi aberta em 1887. Ela foi aberta para homenagear o Chaguinhas. A gente tem um santo popular no bairro. Adotou um santo que não foi canonizado pela Igreja Católica, mas ele é considerado um santo, que é o Chaguinhas. Ele morreu exatamente aqui, onde nós estamos, porque ele liderou uma rebelião. Ele era um soldado e estava pedindo o pagamento do salário dos soldados, que estava atrasado fazia 5 anos já. E ele estava exigindo que os soldados paulistas, soldados de São Paulo, fossem tratados igual os soldados portugueses, porque ele sentia que tinha um tratamento diferenciado. Por ele confrontar a coroa portuguesa, ele foi condenado à forca. Mas, olha só o que aconteceu. Tentaram enforcar ele 3 vezes e 2 vezes a corda rompeu. A primeira vez que a corda rompeu, as pessoas gritaram, milagre. As pessoas sentiram que era um sinal divino, que o homem não tinha que morrer. Segunda vez, colocaram a corda no pescoço dele, tentaram enforcar ele, a corda rompeu de novo. Gritaram, liberdade. Daí que vem também, né? Também o nome também da liberdade. Também o nome da liberdade, liberdade do Chaguinhas. Terceira vez, colocaram a corda no pescoço dele, a corda não rompeu, mas eles viram que ele apresentava sinal de vida, e como ele ainda estava vivo, mataram ele à paulada, até ele morrer. Com essa morte trágica, era um costume muito comum, quando tinha uma morte muito trágica, as pessoas ficarem na cruz, ficaram uma cruz aqui, e começaram a acender velas ao redor dessa cruz. Daí que surgiu a Igreja das Almas. E diz a lenda, né, que nem vento, nem chuva apagaram essas velas. E até hoje, as pessoas têm o costume de acender as velas para essas almas. Então, no catolicismo, o Dia das Almas é segunda-feira. Toda segunda, tem pessoas, tem fiéis que vêm aqui acender velas. Ela é Nossa Senhora Aparecida. A história dela é muito impressionante, né? A gente tem aqui uma cena do momento que ela apareceu. Conseguem ver aqui 3 pescadores, né? Bom, diz os historiadores que foi em outubro de 1717. Tem uma pequena cidadezinha no interior do estado de São Paulo.
pescadores, a cidade pediu para os pescadores pescarem muitos peixes, porque o governador de São Paulo ia visitar essa cidadezinha. Eles tinham que preparar aquele banquete, aquele almoço, o almoço. Eles tinham que pescar muito peixe. Mas, justamente nesse dia, eles não acharam nenhum peixe. Eles tinham que preparar esse banquete, esse almoço no dia seguinte. Não tinha nada, não conseguiram pescar nada. Assim. Os peixes sumiram do rio. Meia-noite, nada. Não pescaram nada. Muitos desistiram, ficaram tristes, foram para casa, mas três ficaram. O número 3, ele é muito sagrado, né? Três persistiram. Não, vamos tentar, a gente vai pescar pelo menos um peixe. Continuaram, né, à noite, um deles, vocês conseguem ver aqui, um deles pescou uma parte de uma escultura de um corpo, sem a cabeça. Sério? Eles, que estranho, né? Parece uma escultura, mas o que será, né? O outro pescou, pegou a rede e pescou a cabeça. Uma cabeça, a escultura de uma cabeça sem o corpo. Quando eles juntaram essas peças, formou a imagem da Virgem Maria. Nossa, que Nossa Senhora Aparecida. E por isso que nós chamamos ela de Aparecida, porque ela apareceu dessa maneira incrível para nós. Desde então, muitos milagres começaram a surgir. Desde o momento que ela apareceu, muitos peixes apareceram no barco em abundância. Não parou mais de aparecer peixe. E assim eles conseguiram, né, preparar o banquete e assim nunca mais faltou peixe nesse rio. E hoje nós temos a cidade Aparecida. Homenagem a ela, nossa santa negra, é a santa protetora do Brasil. Dê uma olhada, pessoal, no tamanho dessa imagem que nós temos outro santo negro e ele era um escravo que virou santo. Olha essa história, inspiradora também, né? Ele nasceu no norte da África e ele era muçulmano. Muçulmano? Muçulmano. Aí ele foi capturado, ele foi sequestrado e ele foi vendido como escravo para um senhor fazendeiro da Itália. Esse italiano, ele era católico. Por ele ser católico, o Antônio, ele acaba se convertendo ao catolicismo. Como ele trabalhava na fazenda desse italiano, ele começou a ajudar as pessoas da região. Ele começou a distribuir queijo, leite, contra a vontade, né, desse fazendeiro, do dono, né? Mas ele ia lá na subida, distribuía já, e já começava esse trabalho voluntário de ajudar as pessoas, né? Quando ele consegue comprar a carta de alforria, quando ele consegue a liberdade dele, ele vira monge. E aí ele começa a trabalhar como voluntário em hospitais e assim ele começa a vida dele. Ele morre em 1549. 50 anos mais tarde, quando abriram a tumba dele, o corpo não tinha se decomposto. Sério? Ah, depois de 50 anos. 50 anos, olha só. E igual Aparecida, muitos milagres, né? São atribuídos a ele. Essa notícia percorreu o mundo. Fizeram uma escultura do Santo Antônio de Carpegeró na África. E a original viajou o mundo e hoje está no Rio de Janeiro. É que como nós temos a imagem de Jesus pequeno do lado dele, né? Sim. Jesus, né? Ele aparece, mas ele está bem menor, né? Mostrando também a importância, né, do Carpegeró, né? E é difícil achar santos negros, né? Quero saber como é esse negócio, porque esse é um semáforo, mas tem um sinal com um negócio japonês. Como se chama essa forma do Japão? Esse portal chama Tori. Tori? É um portal shintoísta. Todo templo shintoísta vocês vão encontrar esse portal, chama Tori. Tori. Ah, e dois is no fim, Tori. Em português? Não tem nome. É, não tem tradução. Agora estamos encaminhando na rua Galvão Bueno, uma das ruas principais do bairro da Liberdade. Desse lado direito aqui tem muitos mercadinhos para suco, refrigerante, chocolate, sushi para levar para casa. É um mercadinho do lado do outro. Legal. E aqui vocês conseguem ver a decoração. Oh, que legal! Parecido shopping muito com o japonês, né? Muito! Shopping também. A gente tem essas lanternas que chama Suzuranto. Suzuranto? Suzuranto. Essa tem tipo essa entonação, Suzuranto. É. Essa loja aqui é essa? Essa é a Rimeia, é a maior loja da Liberdade. Sim, vocês vão encontrar tudo para decorar a casa de vocês, tudo. Nossa. A gente tem porcelana, olha, tudo feito à mão. Porcelana. Imagens de Buda. Buda. De deuses budistas. Tem aquele biombo, tá vendo? Aquela divisória que você pode colocar, sim, na sua casa. Essa árvore no Japão chama Sakura. Sakura. É a cerejeira, sabe? Sim, cerejeira. Sim, conheço. Chama Sakura, na verdade, né? É a flor símbolo do Japão, né? No Japão você pode encontrar mais de 300 tipos de cerejeira. E vocês sabem que agora os turistas estão começando a ir pro Japão pra ver o festival de cerejeira. Os turistas vão só pra ver esse espetáculo da natureza, né? Me explica esse negócio de gato. Eu sempre vi, sim, esse...
que ela representa? Representa muitas coisas: prosperidade, sorte, proteção. Muitas histórias que envolvem o gato mostra que o gato sempre foi protetor do seu dono. Tem uma história, né, que fala que tinha um samurai que tinha um templo em Tóquio, uma das bairros de Tóquio. Ele estava caçando animais. Esse dia estava chovendo muito. E aí, em dado momento, ele estava perto de uma árvore. Ele viu o gato nessa posição, assim, com a mão assim. Como assim? A gatinha dele. Aí ele estranhou e chamou a atenção dele. E ele entrou no templo. Segundos depois que ele fez isso, um raio atingiu a árvore que ele estava. Nesse momento, ele viu: minha gata salvou minha vida. Tem uma outra história também, que tinha uma idosa, uma senhora do Japão, que tinha um gatinho. Essa senhora acabou falindo, acabou perdendo todo o dinheiro que ela tinha e não tinha mais condições de cuidar desse gatinho. Gatinho. E a senhora pensou em doar esse gato, né? Mas o gato, diz a lenda, né, que esse gato falou assim: se a senhora fizer bonecos de mim, a senhora vai prosperar muito e você vai poder cuidar de mim. Depois disso que ela começa a fazer as esculturas, né, as imagens do gatinho, essa senhora prosperou muito. Então, todas essas histórias falam que o gato é o protetor, né, dos donos. E o simbolismo dele tem muitos significados. Quando a mão direita tá levantada, dizer que você tá desejando prosperidade para a pessoa que você tá dando de presente, prosperidade, dinheiro. Quando é a mão esquerda, você pode ver também com a mão esquerda, tem alguns com a mão esquerda, né? Muitas lojas, muitos restaurantes têm com a mão esquerda. É uma forma de você atrair visitantes. Eles acreditam, entendeu, que atrai visitante, quem tem comércio, né? Quando você vê o gato rosa, para casal, atrai amor. Quando é dourado, é prosperidade. Enfim, tem vários. Então, cada um, cada cor, cada jeito tem um sentido. Ai, que mono, ragazzi. Gente, que mono. Que lindo, né? Me explica, na cultura japonesa, o dragão, se fala o dragão? É. O que representa esse dragão aqui, ó? O dragão, ele é mais simbólico na China. Que, por exemplo, a gente tem o Ano Novo Chinês. Isso. Né? Inclusive aqui na Praça da Liberdade, agora que a pandemia parou, né? Mas geralmente a gente tem o festival do Ano Novo Chinês. O Ano Novo Chinês, ele é diferente, né? Diz a lenda que o Buda fez uma cerimônia, uma festa, e ele chamou todos os animais que existiam na natureza para essa festa. Só que 12 compareceram nessa festa. De acordo com a ordem da chegada dos animais, ele, com uma forma de retribuição, de agradecimento, ele deu cada ano para um animal diferente. Por isso que esse ano que a gente está é o ano do tigre, né? Então cada ano é regido por um animal. O dragão é um dos signos. Isso, quem é de dragão, ele é mais dinâmico, mais ativo. Então, o dragão, eu diria que é mais simbólico na China. Ah, mais na China. É. Mas tem também esse dragão também. No Japão. Ah, é isso que eu queria entender. Mais na China. Mais na China. Então, também aqui, cada animal representa vamos falar assim, uma forma... Uma personalidade, é isso. Influencia, o meu é cavalo. Bate totalmente. O cavalo o que é? Explica pra gente. O cavalo é muito enérgico. Energia? Sim, entendeu. É muito enérgico, gosta de viajar, gosta de conhecer também. Isso. É mais ou menos o seu trabalho. Sim, é o cavalo. Legal. E tem elementos também, né? Além desses animais, tem o elemento água, madeira, metal. Então, o meu é cavalo de metal. Metal, eles falam que é mais teimoso, mais cabeça dura. O metal traz isso, né? A pessoa muito cabeça dura. Acho que isso não. Não, você não é. Até o jardim japonês. O jardim? Primeiro, que nós vamos visitar dois. Ah, esse tem é o dois? Jardim mais famoso. Então, quando você visita um jardim japonês, você sempre vai encontrar os mesmos elementos, né? Então aqui a gente tem a água, tá vendo que tem uma queda ali? É, uma queda. Para os japoneses, a água representa a nossa vida. E aquela queda representa desde o nascimento até a morte, o ciclo da nossa vida. Sempre vai ter carpa, tá vendo ali no fundo tem algumas carpas? Que tipo ah, as carpas, sim, carpa, a carpa. Né? Na Itália se chama carpa, igual. Carpa também? Carpa, igual. Carpa. Mas vocês falam assim, carpa? Carpa, não? É. É que no português você puxa R, mas é a mesma coisa. A carpa representa a força. A carpa vermelha. Porque a maior. Viu que vermelha, branca, né? Tem. A laranja que você encontra aqui. É. Mas tem
tem vários tipos de carpa. A carpa representa a força, porque os japoneses acreditam que a carpa é um dos únicos peixes que consegue vencer a correnteza. Tem uma lenda que gira em torno disso, né? Que a carpa é o único peixe que consegue nadar contra a correnteza. Ah, a força verdade. No Japão. A gente tem o Suzuranto, né? Que é a lanterna. Sempre tem a lanterna para iluminar a nossa mente, iluminar nossos caminhos. Caminho de pedra é o caminho da nossa evolução. E o bambu, que eu vou mostrar aqui para vocês. Ah. Sempre vai ter bambu no jardim japonês, né? O bambu ele é muito sagrado no Japão. O bambu eles usam para fazer artesanato, para arquitetura, para comer. Ele tem um simbolismo muito forte também. O bambu ele tem uma base muito sólida. E ele no inverno, vocês vão ver que ele inclina. Que inclina um pouco, isso. Ele inclina, mas não quebra. Isso que o japonês fala, bambu enverga, mas não quebra. Tem que falar em japonês agora esse negócio. Dá... Ah, em japonês. Não. Aí já não sei falar, não. Fala em português. Ah, tá bom. Não sei. Mas é isso. A questão do bambu é a flexibilidade, é a adaptação dessa árvore, né? Mesmo no inverno, vocês vão ver cheio de neve, ele inclina, mas nunca quebra. Quebra. Essa árvore representa muito a cultura japonesa, né? Dessa questão de persistência, da questão de adaptação, de ser flexível com a vida. Porque no vento, elas vão isso. Balançar, mas não vão se quebrar. Isso que fala, que a gente tem que ser persistente sempre, com muita determinação, viver a nossa vida e fluir com a vida também. Outra questão que eles falam é a questão da coletividade. Vocês estão vendo aqui que elas crescem sempre juntinhas. Sempre juntas, sim. É uma outra ideia de coletivo, que nada a gente faz sozinho. A gente sempre vai precisar da ajuda de alguém, seja de amigo, seja de família, né? Então a gente não é nada sozinho, né? Assim... Como o bairro da Liberdade é muito movimentado, né? Então a gente vem aqui pra dar aquela inspirada, né? Inspirada, pra... ah, entendi. Inspirar o verde, né? A gente tem também verde em São Paulo, viu? Não é só prédio, não. Ah, não é só prédio, viu? Muito parque, tem que visitar. Sim. Ainda também. As pedras é só, representa o quê? As pedras, eles falam que é o caminho... Eles não falam o caminho de pedras, né? É o caminho da nossa evolução, caminho da nossa vida. Cada elemento, né, sempre tem um... Tem um sentido, sempre, né? Sempre tem um significado. Vai muito mais além da simplicidade de um jardim, né? Denise, a gente tá chegando nesse ponte. Eu percebi que aqui tem, tipo, uma pessoa que vende, alguma coisa. Tem bastante... O nome desse ponte, o lugar, me explica como é o negócio. A gente continua na rua Galvão Bueno. E esse viaduto aqui, ele chama Viaduto Cidade Osaka. Osaka é uma cidade do Japão. Uma avenida bem importante, né? Bem movimentada. Tô percebendo. Que é a Radial Leste. Foi construída para conectar o centro da nossa cidade com a Zona Leste. Então, só para vocês se identificarem, aqui é a Zona Leste, Zona Oeste, descendo aqui, Zona Sul. Zona Sul. Isso. Entendeu. Inclusive, esse era um dos únicos caminhos para ir para o litoral sul de São Paulo. Ele foi construído quase junto com a avenida, né? Quando a gente para aqui, a gente consegue ver como que o crescimento da cidade afetou, mudou totalmente a paisagem urbana da Liberdade. Porque exatamente aqui, o terreno era quase plano. O governo destruiu tudo. Destruiu o cinema que tinha aqui. Nós tínhamos 4 cinemas japoneses. Só passava filme japonês. Um deles era o Cine Niterói, que ficava exatamente aqui. De baixo? Aqui mesmo, nesse lugar. E desses 4 cinemas japoneses, sobraram 2. Que é o Cine Tóquio e o Cine Joia. Eles viraram igrejas. E hoje é balada. Balada e karaokê. E aqui... A paisagem mudou totalmente com a chegada do metrô também, na década de 70, né? Essas lanternas, toda essa decoração veio na década de 70. Então, mais ou menos 50 anos atrás, né? O governo começou a decorar com essa influência oriental. Dá uma olhada no chão, às vezes a gente não presta atenção no chão, né? Não, eu percebi, anda, mas... Você não... percebeu? Não sei mais que... mais atento, então. É um símbolo shintoísta. No Japão tem... budismo, né, que eu acredito que seja mais conhecido, mas também tem o shintoísmo, que é mais antigo que o budismo. O shintoísmo, eles acreditam nas forças da natureza. Eles acreditam que cada elemento da natureza, seja o céu, seja a cachoeira, seja o mar, tem um deus. Eles chamam de kami, os deuses kami. E esse símbolo, ele representa a harmonia entre o homem, o céu e a terra. Tá vendo que tem, é um círculo, né? É um círculo. Representa um ciclo infinito da vida.
Porque eles acreditam que a gente precisa encontrar esse equilíbrio na nossa vida pra gente evoluir como seres humanos, né? Precisa ter esse equilíbrio, né? Eles acreditam que a natureza dá pra gente tudo que a gente precisa. De alguma forma a gente tem que retribuir. E vira um ciclo infinito, né? Esse equilíbrio que a gente tem que buscar e chama Mitsudomoe. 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 Ó, tem que aprender alguma palavra japonesa agora. E nas artes marciais, por exemplo, representa a força. Ah, esse legal. Símbolo. Então, quando vocês veem esse portal, significa que vocês estão perto ou entrando em um lugar muito sagrado para eles. Sério? E a cor vermelha, vocês podem observar a cor vermelha no bairro inteiro, né? Porque a cor vermelha na cultura oriental representa proteção. Proteção contra as doenças, proteção contra os espíritos ruins, espíritos maus. E o vermelho, ao mesmo tempo, atrai prosperidade, atrai abundância. Então, muitas celebrações, quando você vai dar um presente para uma pessoa, geralmente eles usam a cor vermelha. Cor então, vermelha, a cor vermelha é muito forte. Muito forte. Oriental. Verdade. Por isso vocês encontram em tudo. A gente está chegando pertinho do portal. Vamos pedir, né? Para nós? Sim. Vamos pedir prosperidade. Vamos! Amor, né? Agora estamos indo para onde? Estamos indo para o segundo. Para o segundo jardim. A gente está pegando uma das ruas paralelas, né, da rua Galvão Bueno. Descendo aqui, a gente continua vendo lojas, restaurantes, e a gente vai visitar o segundo jardim japonês que tem no bairro, que ele é mais escondido, ele é meio que mais secreto, dizendo. Mais secreto, vamos. Porque vamos conhecer. O primeiro é mais conhecido mesmo. Ah, esse é o restaurante, assim. Então, galera, chegamos na segunda, como se fala, a segunda, jardim, o segundo japonês. Jardim japonês, Mizuno? Isso, esse é o rio Mizuno, considerado o pai da imigração japonesa. Então foi ele que trouxe a primeira leva de imigrantes para o Brasil. Ele foi um político, empresário japonês, ele visitou São Paulo, ele visitou as fazendas de café, então ele que já era um homem visionário, ele viu que o café vinha trazendo muita riqueza, né, para São Paulo. E ele fez essa ponte, essa ligação com o Japão, né, com o Brasil e Japão. Em que ano ele chegou? Ele veio em começo do século XX. E aí a primeira leva foi em 1908, a primeira leva de imigrantes. Não faz tanto tempo assim, né? São 100 anos e pouco mais. E vocês podem se perguntar, por que que os japoneses iam deixar um país tão desenvolvido, um país de primeiro mundo, atravessar o mundo, atravessar o Atlântico, né? Pra vir pra cá, por conta do café. Mas tem outras questões também que estavam envolvidas, né? O Japão, durante muito tempo, foi um país fechado. Fechado como? Comercialmente, fechado em tudo. Eles viviam numa bolha, assim. Sempre fechado. Sempre naquela época do começo do... Desde o início da civilização até 1867. Sim, essa época o Japão era fechado, não tinha comércio com outros países. Era muito fechado, assim. Então, era baseado na agricultura e tudo que eles produziam era pro próprio país, era autossustentável. Só que chegou um momento que não estava mais sustentável, né? Veio um imperador novo e fez uma transformação radical, social, política, econômica, cultural no Japão. E aí o Japão começou a se abrir. Inclusive, muitos países pressionaram o Japão para abrir. Até hoje, o Japão, questão de comércio, pelo que eu sei, né? Tá muito espalhado em todo mundo, né? Sim. Até hoje. Tá bem espalhado. Mas antigamente era totalmente fechado. Isso a partir de 1867, eles começam a abrir as portas devagarzinho, assim. E aí, em 1895, o Brasil faz um tratado de amizade e comércio com o Japão, 1895, pouco depois dessa abertura do Japão, né? Então, o Japão estava sofrendo uma crise econômica e superpopulação, então eles não estavam mais conseguindo se autossustentar. Então, o próprio Japão começa a motivar essa vinda dos imigrantes, né? Então, casa, né? E justamente nessa época, a gente tem a abolição da escravidão, os escravizados ficaram livres. Então, a gente precisava de mão de obra nas fazendas de café.
Por isso que muitos imigrantes vêm nessa época, inclusive os italianos, muitos italianos vêm, não só os japoneses, muitos italianos vêm na mesma, época, final do século XIX. E aí eles vêm trabalhar nas fazendas de café, só que as condições eram muito precárias, horríveis, né? As condições eram péssimas, o salário era muito baixo, né? Os japoneses vieram não só para o Brasil, vieram para o Peru e para o Havaí. No Havaí, por exemplo, eu já li que eles ganhavam em torno de 8, 9 dólares por mês. Pra você ter uma ideia de... Era uma forma de escravidão também, né? Assim, oficialmente foi abolido, mas era uma forma de escravidão também, né? Então eles faziam um contrato de mais ou menos 5 anos. Mas muitos fugiam, né? Fugiam porque as condições eram horríveis. Porque meu avô fugiu, né? E veio pra trabalhar na cidade, né? Legal. Por isso que surgiu o bairro da Liberdade. Então ele... trouxe o primeiro navio em 1908, carregando mais de 150 famílias, mais de 800 pessoas. Era uma viagem de 52 dias. Primeira viagem, isso aqui durou 52 dias. A gente tem avião, né? Dura 24 horas. Nossa. Daqui até o Japão, já é longo. Imagina 52 dias no alto mar. De barco? De barco. Muitos morriam, né? Nossa. Nessa travessia. Em 52 dias, né? Não conseguia. As imagina as condições. Condições muito. Será tudo amassado num barcão naquela época? Ah, morrendo de fome, de sede, quem sabe? E ele escreveu muitos diários contando essas histórias, essas viagens. Os diários, por um tempo, ficou exposto aqui na cidade de São Paulo. E só a última informação dele, foi difícil para ele na Segunda Guerra Mundial, porque quando explodiu a Segunda Guerra, ele estava indo para o Japão buscar mais imigrantes, aí ele ficou preso no Japão e a família ficou presa aqui no Brasil. E aí, só anos mais tarde, depois da guerra, né, que ele consegue voltar e ficar com a família. História incrível. E morrer em São Paulo. História incrível, galera. Chama a rua Tomás Gonzaga. Essa é a rua que tem mais restaurante por metro quadrado aqui. Chegamos, claro, né? Porque as mulheres gostam. O pessoal ama, gente. Parar aqui e tirar foto com ela, né? Comparando com ela. Então, eu... Vamos ver o seu. Vamos ver o seu. Pouca massa, vai. Deixa eu ver. Você não é de 12 maçãs. Não sou, muito amassado. Mas você alta. Você não é de 12 maçãs. Não sou muito alta, né? E o artista Bueno, ele pintou... Ele colou, né, aqui o Pelé. Sabe o... Pelé? O jogador de futebol. Eu sou apaixonado, tem uma blusa dele. Tem choco. Agora a melhor parte, né? Experimentar essa comida japonesa também pra mim.